Seja bem-vindo, seja bem-vinda, muito boa tarde ou boa noite, eu sei quando é que você está vendo esse vídeo. Mais uma série das casas aqui do condomínio Enseada, aqui em Shangri-La. Eu quero te mostrar essa casa que ficou pronta há pouco tempo, mobiliada, decorada, 480 metros de área construída, na melhor quadra do condomínio. Vamos lá conhecer ela? Vamos lá então, vem comigo. Aqui já de cara, gente, ó. Garagem para dois carros, mais espaço para você colocar mais carros aqui. Aqui já um paisagismo diferenciado. Aqui umas dormentes, ó, de concreto. E olha só essa porta aqui, meu cara. Olha só, fantástica essa porta. Madeira nobre, com vidro. Uma porta de uns 3 metros de altura. Seja bem-vindo, então, ao seu mais novo imóvel. A casa que pode ser sua, no condomínio mais charmoso do Rio Grande do Sul. Gente, a casa é fantástica e eu quero te mostrar detalhe por detalhe. Tão preparado? Vamos lá? Vem comigo, então. Olha só, comenta aí de que cidade você é, né? Há quanto tempo você vê o vídeo aqui no canal. E se um dia você quer vir conhecer a nossa praia, comenta aí. Nós vamos ficar muito felizes de te recepcionar, tá bom? Olha só, entrando então aqui agora, piso todo de mármore travertino, granito travertino, meu cara. Toda a casa é de mármore travertino, olha só. Linda, né? E detalhe, tá, gente? Todo o piso da casa é aquecido. Olha só esse painel luminoso aqui, ó. Olha que legal. Eu quero te mostrar um detalhe aqui, ó. Vem cá. Vamos começar por aqui. Acabei de abrir aqui. Aqui a gente acessa o lavabo da casa, gente. E é um lavabo duplo, com dois banheiros. Masculino e feminino. Olha só que interessante. Muitos espelhos, papel de parede. Deixa eu te mostrar. Ah, detalhe, tá, gente? A casa não tá 100% pronta ainda. Vai ser colocado os rodapé e as banheiras que ainda não veio por causa da pandemia. Mas daqui um pouco já tá aí. Você vai poder desfrutar de sua casa com tudo prontinho. Tá bom, gente? Olha o tamanho desse lavabo aqui. Olha só que legal isso aqui, meu cara. Olha só. Uma toalhazinha, vidro, tudo de mármore. Isso aqui é um papel de parede, gente, ó. Muito bacana. Olha que lustre. Olha aqui essa torneira escura, ó. Muito legal. Tudo bom? Vamos lá conhecer mais? Vem comigo. Chega aí. Olha só. Saindo aqui do lavabo, até vou encostar aqui o lavabo para não bater, a gente tem uma, vamos dizer assim, uma salinha de espera aqui, né? Olha que legal, embaixo aqui da escada. Aqui então é a nossa sala de estar, gente. Olha o tamanho dessa sala de estar. É linda demais. Cara, esse travertino no chão ficou top. Olha só o lustre, tá no plástico, é novinho, gente. Prontinho para você, proprietário, você... Meu telespectador, eu quero te mostrar essa casa pessoalmente. Lareira, tá, gente? Ela é a álcool. Olha só que diferente. O pessoal tá fazendo bastante lareira a álcool ultimamente, né? Isso aqui é um revestimento, ó, com São Gabriel preto escovado. Aqui então um painel de televisão. Aqui, meus caros, ó. Olha só o tamanho desse living. Cara, 3, 5, 7 pessoas aqui. Mais duas lá, 9 pessoas aqui, sobra muito espaço ainda. Aqui a gente tem a nossa famosa mesa de bilhar. Eu vou dizer para ti, assim como meu amigo Ricardo Martins fala, que a lupa é sinal de casa, gente bacana, mesa de bilhar também. Mesa de bilhar é sinal de gente bacana aí, ó. Aqui mais duas, gente, não vou dizer Venax, né, porque é da Filco. Duas cervejeiras para você botar aqui nas suas bebidas. Ó, gente, isso aqui, ó, faz parte do aquecimento do piso. Aqui todo em MDF. E essa vista, meu cara? Tem algo que paga essa vista pro lago? Olha a paz que te traz, o barulhinho de água dos pássaros. Mas é que não é demais? É demais essa casa aqui, meu cara. Olha só, cristaleira aqui prontinha, com algumas peças já aqui que vai ser entregue para você. Aqui uma mesa de jantar para 10 pessoas, com duas luminárias de cristal também. Olha essa vista aqui, meu cara. Não, você não tá no sonho. Essa casa é real e ela tá à venda. E eu vou deixar aqui embaixo o valor dela
para você vir olhar esse imóvel. Você vai ver que não é caro pelo que oferece, pelo condomínio que tem. Ó, acabei de entrar aqui na cozinha. Aqui a gente tem a nossa ilha, fogão cooktop, exaustor aqui já. Bastante espaço aqui em armários, ó. Aqui a nossa churrasqueira, deixa eu te mostrar ela aqui. Ó, já vem com uma bifeteira, a gás, churrasqueira é elétrica, acende lá, ela gira, né, rotatória. Aqui a gente tem uma torneira que, além de ser monocomando, ela dá pra cantar também. Ai, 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 meu cara. Não, ela é água quente, fria, tudo isso aqui, gente, ó, você tá vendo, ó. É granito São Gabriel preto escovado. O que é escovado, Diego? Ela é lixado, ó. E ele fica meio áspero assim, né? Ele perde um pouco o brilho, fica bem bonito, fica fosco. Nossa torre quente, forno e micro-ondas, geladeira novinha aqui também. Aqui a nossa parte de serviço. Olha só um detalhe, ó. Mais painel aqui de aquecimento de piso. O que isso quer dizer, Diego? Quer dizer que essa parte aquece aqui, aquela parte aquece lá e a outra aquece a sala. Então tá bem distribuído, você não gasta muita energia para aquecer toda a sala, aquece partes que você vai usar somente, né? Aqui então área de serviço, já com a máquina de lavar, também São Gabriel preto escovado, abertura de PVC. Aqui mais armários, ó, que é dispensa, ó. Nossa, olha, interessante. Aqui, meu cara, então, é um quarto de serviço, ó. Então aqui a gente tem um dormitóriozinho aqui, vai ser posto uma cama aqui. Nós temos já o segundo aqui, ó, já tem até um sofazinho aqui. E aqui o banheiro de serviço, ó. Tem uma ideia aí, um banheirinho, né, pra quebrar o galho aí de visita ou serviço assim, né. Vamos lá conhecer agora a parte de cima. Mas antes eu quero te mostrar a infra aqui atrás, essa piscina aqui, gente. Ó, tudo isso aqui é de pedra cachambu. Essa pedra aqui, ela não esquenta no sol. Você pode pisar de pé descalço, né, gente? Aqui já tem o ralo aqui, ó. Esse aqui é o ralo linear. Olha só essa vista dessa piscina com borda infinita, ó. Olha que vista pro lago a gente tem aqui. Ainda lindo demais. Olha só, nos traz uma paz isso aqui, meu cara. Olha só. É lindo demais, meu cara. E essa casa pode ser sua. Tá com um ótimo preço. E eu quero te mostrar pessoalmente essa casa. O que que tu acha? Tomaria um café comigo para vir conhecer esse imóvel? Hã? Pagaria o almoço para você na churrascaria ainda, hein? Olha só. Lindo demais esse espaço aqui. Eu vou fazer uma panorâmica aqui do canto, para você ter uma ideia do tamanho desse living. Olha só. Cara, tem mais de 100 metros tranquilamente aqui. Vamos subir agora? Quero te mostrar mais. Vamos lá? Vem comigo. Olha só que lindo, cara. Cara, tô apaixonado por essa casa aqui. Mas é que você não tá também? Conta aí, comenta aí. Ah, escreve aí nos comentários se você tem interesse em trabalhar de corretor de imóvel. Se você tem interesse de vender imóvel na sua cidade com a marca da imobiliária A4 e Diego Corretor da Praia. Deixe seu e-mail aí que em breve mandaremos mais informações para você, tá bom? Vamos acessar a primeira suíte aqui? Vamos lá. Acessando então a primeira suíte. Olha só, um quarto de casal grande, uma cama de casal, uma sacada ali, deixa eu te mostrar. Uma bela sacadinha aqui, que ela tem vista para a avenida. Deixa eu mostrar aqui desse canto aqui o quarto. Dá uma olhada aí. Grande, né, gente? Olha os guarda-roupa. Vamos abrir esse aqui pra ver o tamanho do espaço. Grande, bem grande. Olha só. Diego, cadê o banheiro? Cadê a suíte? Eu vou te mostrar aqui. Vem cá, meu cara. Aqui tá a suíte, ó. Piso aquecido. E aqui é o banheiro. Olha só, travertino aqui também. Olha que diferente. Aqui tá a parte do vaso, né? Aqui tá a parte do box. Tudo travertino, chuveiro estilo cascata. Olha só, espelho. Lindo, né? Essa é a nossa primeira suíte aqui em cima. Nós temos
5 suítes aqui em cima e eu quero te mostrar elas. Vamos lá? Essa porta aqui está fechada porque ela é uma porta de máquina. Então, a parte de fio de elétrica, a parte de antena, internet, fica tudo aqui, tá bom? Uma sala especial para isto. Acessando então nossa segunda suíte. Acabamos de entrar nela aqui. Piso aquecido está aqui. Papel de parede. Uma cama de casal linda também. Toda rebaixada em gesso, ripada ali atrás. Olha só que interessante. Guarda-roupa grande, espelhado. Nosso split aqui, ó, de ar-condicionado já tá ali. Vou ver o guarda-roupa para você ver o tamanho. Olha que legal o detalhe aqui no vidro, ó. Acabei abrindo aqui. Ó, muito espaçoso. Hermoso, como diz os amigos, hermanos. E aqui, meu caro, ó, vamos entrar no banheiro também, todo esse estilo, ó. Também travertino, com box, nichozinho que legal, box prontinho, chuveiro também estilo cascata. Até também torneira é estilo cascata, ó. Legal, né? Vai entupir, porque não tem pra onde sair. Tô brincando, gente, isso aqui escorre pro lado, tá? Isso aqui é só um detalhe da decoração do artesanato, né? O artesão que fez, né? Na verdade, isso é uma obra de arte, né? Eu penso assim. Deixa eu encostar aqui. Vamos, então, para a nossa terceira suíte. Vamos lá. Entrando nela aqui. Ó, aqui já entra de cara, que já tem um nicho aqui do guarda-roupa. Opa, não, do cabeceira da cama. Aqui uma cama, duas camas de solteiro, televisão, quarto bem grande, painel iluminado lá, espaço para botar o home office lá também, para botar o notebook, né? Aqui são duas cubas também, ó. Olha que interessante. É duas cubas e você vê que é duas camas de solteiro, então isso quer dizer que tem dois filhos, duas filhas, né? Então você pode estar usando aqui e não vai dar briga, meu cara. Ó, tem duas, tem essa aqui e aquela ali. E aqui no canto, ó, gente, tem um lugarzinho pra botar o computador, né? Pra sentar ali. Então, um filho pode estar jogando play aqui e o outro no computador lá e não dá briga, meu cara. Quem tem filhos, né? Dois filhos com idades parecidas sabe o que eu tô falando. Não é fácil, né? Olha só, aqui o guarda-roupa. Vou mostrar pra vocês. Esse aqui é todo de melanina, ele não é espelhado. Ele é um belo guarda-roupa também, bastante espaço. E essa é a nossa terceira suíte. Vamos para a quarta? Vem comigo. Vamos lá. Mas vamos para o quarto. Vamos para a quarta suíte. Não posso ir para o quarto com você. Vou casar, tá bom? Olha só. Entrando então aqui, gente, ó. Uma cama de casal. Aqui tem um closet, eu quero te mostrar. Tem esse painel no meio aqui que dividiu. Ficou muito interessante essa ideia. Deixa eu te mostrar daqui primeiro, ó. Olha só. Uma bela cama de casal. Você tá deitado ali, olhando a televisão e tá escutando o barulhinho da água. Não é demais? É demais, meu cara. Seu condomínio é enseada, onde 90% dos lotes são na beira do lago, são de fundos pra água. A gente chama de espelho d'água, né? Por que espelho? Porque de noite as casas refletem no lago, fica uma linda vista demais. Olha só, então. Aqui nós temos as chaves, lá do outro lado, ó, a chave hotel, liga lá, desliga ali, piso aquecido, painel aqui também, ó, atrás, ó, todo estofado, a casa bonita demais. Lá, mais espaço para colocar algo de decoração lá em cima. Vamos ver o que tem aqui atrás? Olha só, um close, um guarda-roupa, né, diferenciado, todo espelhado. Ele é um espelho bronze, que fala, né, ou cristal, né. Lá é um espelho 100%, aqui é um pouco, não é? 100% ainda. Aqui a gente tem uma penteadeira, aqui a gente tem mais espaço aqui, ó. Nossa, cara, olha quanto espaço você tem aqui. Olha quantas gavetas você tem aqui. Aí. Tá pensando em morar? Pode vir, tá tudo aí. Só trazer a roupa. Ó, deixa eu abrir aqui pra você ver, ó. Acabei de abrir aqui, guarda-roupa também é iluminado, gente, por dentro, ó. Fitas de LED, olha só que diferente.
Aqui é espelho, tudo espelho, tá, meu cara? Agora vem cá que eu quero te mostrar o banheiro, ó. Aqui, então, são duas cubas também, mais espelho aqui. É aqui que eu te falei, meu cara, ó, ainda tá faltando a banheira que vai ser entregue. Eles vão dar prontinha pra você, tá bom? Aqui, então, é o banheiro da quarta suíte. Agora eu quero te mostrar a quinta suíte. Vem cá, vem comigo aqui. Acabamos de entrar aqui, também tem uma vista maravilhosa pro lago. Olha só, meu cara, espelho por tudo que é lado. Aqui também tem um lugar para uma penteadeira, um lugar para você colocar um note com espelho ali. Olha só essa panorâmica aqui, gente. Não é demais essa cama de casal? Olha só, espelho atrás, almofada ali, beira do lago. Olha a vista que a gente tem aqui, meu cara. Vou te mostrar de novo, para você se apaixonar dessa vez, ó. Olha essa vista aqui. É demais, bastante sol para você curtir a piscina, deixar as crianças brincando na piscina enquanto você descansa aqui. Olha só, guarda-roupa, gente. Aqui tem um detalhe nesse guarda-roupa, eu quero te mostrar. Deixa eu ver uma coisa, deixa eu abrir aqui e vem para cá. Ó, aqui, gente, ó, nós temos as gavetas, espaço para o cabideiro. E atrás aqui, não sei se você vai conseguir ver, aqui atrás tem a televisão, ó, já tá pronta. É porque tem muita luz aqui, mas ela liga por trás aqui do espelho. E ali, uma outra parte do guarda-roupa. Agora vem aqui, eu quero te mostrar o banheiro dessa suíte. Ó, também travertino, duas cubas também. E também espaço com banheira, toda ela de travertino, né? Toda revestida, né? Dois chuveiros. Cara, casa linda demais. Gente, eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, chama aí que eu quero te mostrar essa casa. Clica nesse botão aí e vem ver essa casa, meu cara. Te agradeço por assistir até aqui. Muito obrigado. Deus abençoe o seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo e tchau.